noite a você que tá ligado aqui na tela do canal Games MS. Vamos então para mais uma transmissão. Começando aí a semana com esses forfãs maravilhosos, né? Verdadeiros Battle Royales. Vamos ver como é que essa galera vai se preparar aí. Já respondendo a pergunta do Gabi, né, lá no chat. Porque é a última, Queiroz, que acabou. Que acabou. Porque não tem mais. Não tem mais Austrália em forfã aqui no canal. Depois desse daqui acabou, hein? Agora só no próximo Fórmula 1. O que pode aparecer aí é em corrida de 5 voltas, lá naquelas quebradeiras, mas em forfã. Merreu Maria Preá, meu parceiro. Daqui a pouco eu dou passagem lá no chat pra bater um papo com você que está do outro lado aí, pra poder ficar legal. Deixa eu só criar logo o lobby aqui, mandar os convites também. Corrida começa um pouco mais tarde, né? Tem que ser também um tempo otimizado pra poder não ter atraso nem estresse pro Queirozinho, tá? Deixa eu botar clima limpo hoje. Safety car reduzido, show de bola, dando no padrão, sem carro fantasma, pra poder ter realmente quebradeira. Show de bola. Safety car no reduzido, já deixa eu ver se o safety car tá no reduzido, né? Vai que não tem safety car aqui, sempre as coisas maravilhosas, tá aqui. Show de bola, safety car no reduzido, bacana. Vamos então mandar o convite aqui pra todo mundo, pra poder ficar legal, pra gente poder começar também na hora. Né, Lucas, Japão só a partir de quarta-feira, né? Japão, a partir de quarta-feira a gente vai pra essa pista maravilhosa, tá? Então deixa eu já conferir aqui a lista do Forfã, né? Deixa eu já conferir a lista do Forfã aqui, pra poder ficar legal, pra poder ficar tranquilo, pra gente poder começar na horinha, né? Tem que começar na hora, meu irmão. Corrida tarde da noite, assim, 10 horas, tem que começar na hora. Então vamos lá. Caio V0209. Quem é Caio V0209? Não coloca a plataforma, tem que me dizer, meu irmão. João Pedro Bu 01. Pai, tem que adicionar o amigo, né, João Pedro? Tá aqui o ID, João Pedro, ó. Tem que adicionar esse ID aqui, cara. Não tem como ir atrás, não, João Pedro. Vocês têm que adicionar, eu só aceito o convite, cara. Deixa eu ver quem tá lá mais com a gente. Grande MVM, rapaz. Pedindo desculpa lá pro Suete. Eita, nós tá, ainda tá triste ainda, MVM. Esquece, rapaz. Boa noite, que nós. Não acreditei que deu tempo de estar nessa corrida. Vamos com tudo. Grande Pedro Coutinho. Valeu, meu garoto. Rafael Luiz dando boa noite. Também o Gabi. Já respondi o Gabi, né? Acabou a Austrália. Acabou a Austrália em forfã, meu garoto. Grande Vitor também tá lá com a gente. Grande Rafa Ruf, boa noite, meu querido. Vamos pra mais uma quebradeira, com certeza. Vitor Macedo também dando boa noite, tá? Torcido pelo Josh. Japão só a partir de quarta-feira. Eu sou reserva, torcemos meu celular agora. Aí, Gabriel, vou te contar uma coisa, hein, mano. Titular, cara. Tu é titular hoje, tu é titular. Já entra no lobby, Gabriel, já entra no lobby. Vê quem é que tá mais. O João Pedro lá tem que mandar solicitação, João Pedro. Mande solicitação pro pai, João Pedro. Ah, ajude o Queiroz. Você também, tá seu Caio. Mande convite pro Queirozinho, seu Caio. Mande convite pro Queirozinho. Vocês têm que ajudar o Queiroz, cara. Você tem que botar a plataforma lá. Vocês não botam a plataforma, meu irmão. Não tem como nem saber onde é que vocês são, cara. Deixa eu ver quem tá lá mais com a gente. Grande Leandro Felipe também dando boa noite. Valeu, meu garoto. E Dairo tá com a gente também. Fala a lista do Fofo. Já falei pra tu, cara. Boa noite, preparando pra sexta-feira. Valeu, Jocelê. Tamo junto, meu garoto. Grande Gá, vamos respeitar a primeira Cuba. Esquece. Negócio de respeito, esquece, né? Não recebeu o convite ainda. Calma. Eu nem comecei a mandar o convite ainda, cara, pra galera do Cross. Rapaz, é muita loucura, né, bicho? É muita loucura. É muita loucura. Por isso que o Queirozinho, depois daqui, tem que fazer uma. Tem que ligar pro psiquiatra, cara, antes de dormir. Tem que ligar pro psiquiatra, meu irmão. Eu fico escutando, vez ou outra, eu fico escutando as vozes de madrugada aqui, passos, né? Porque. É de uma loucura esse chat, meu amigo. E de uma ansiedade, hein? Que é isso. Ó, chamei o Rafa, que não tá nem na lista, cara. Meu Deus do céu, hein? Grande Luciano Snake também dando uma noite. Valeu, Luciano. Já aceita a solicitação. Já aceitou, né? O Snake já me aceitou. Cadê? Deixa eu ver quem que tá mais aqui. Ah, Gabriel. Gabriel tá aqui. Show de bola. Deixa eu ver quem é mais o outro. Outro do crossplay. 4F Lucas. Cadê a solicitação de amizade aí do Caio e do... Quer? Tem o Caio e outro. Já te tenho, Caio 020. Vou mandar o coin pra você, Caio. Gabriel, cadê o outro? Quem é o próximo? É o 4F Lucas, né? Lembrando que é seguir na lista já. Gente, é só você olhar a lista lá, que é o Queirozinho, segue a lista, tá? João Pedro Bus, eu tenho, então pronto. Convite viado já pro João Pedro. Quem é o outro? Caio 0209. Qual é o ID, macho? Rafa, tu até agora não aprendeu a entrar no lobby pelo meu ID, né, Rafa? Tá de brincadeira, Rafa. Tem que fazer. Cara, bota no tutorial no YouTube, cara. Não é possível, Rafa. Até PlayStation, Rafa. Preciso de convite não, macho. Cadê? Deixa eu ver quem é o outro. Que aí atrasa a galera do crossplay, cara, entrar no lobby. Caio, V, tem um aqui. Show de bola. Bacana, já convite enviado, né? Chama o Coutinho, cara. Macho, o Pedro Coutinho é o último da lista do crossplay. Ele tá pedindo convite. Gente, aí não adianta, né? Aí não adianta. Quem começar a me desesperar, eu vou deixar por último agora, hein? Quem começar a pedir convite... Queiroz, manda convite pra mim, Queiroz, manda convite pra mim. Vou deixar por último. Vai começar a ter prenda agora aqui no canal. É, Queiroz, é, Queiroz. Irmão,
esperar, né? Bruno GT já mandei o convite pra ele, João Pedro já mandei, o Samuca deve ter a galera lá também. Boa noite, Queiroz, duvido que chegue em mim. Eu também duvido. Também acho difícil, Vini, que chegue em tu hoje. Deixa eu ver quem é mais, o Wellington. Cadê o Wellington? Wellington Mala, o Wellington Mala, o Wellington Mala tá aqui. Quem é o outro lá, meu irmão? Hoje que eu não tô correndo, não precisa se respeitar, não. É, hoje pode ficar tranquilo, Vitor, que não vai ter respeito nenhum. Cadê o Pedro Coutinho lá? Cadê o Pedro, meu irmão? Dia de passar raiva, é. Quem for do PlayStation vai entrar pela ID, meu irmão. O Rafael ainda tá lá esperando o convite. O Rafael, eu vou perguntar na próxima vez pro Rafael. Falar assim, pô, Rafael, meu irmão, pra mandar o convite, tem que trazer uma caravana de gente, né? 5 mil inscritos, R$2.500 de Pix de doação também, porque é muita estrela, bicho. É muita estrela. Cadê o Pedro? Cadê teu ID, Pedro, aqui online? Cadê? Pra mim tá off, pra mim, Pedro. Cadê tu, Pedro? Cadê tu, Pedro? Pedro Coutinho, cadê tu? Cadê tu, papai? Tem que estar online, né, papai? Tá off o papai aqui. Como é que vai chegar o convite? Cadê os outros, meu irmão? Opa, vai ter vaga ainda? Será? É, não sei. É, não correr na PGL hoje. Eu tava fazendo tantas outras coisas, o Leandro Felipe. Aí aqueles gringos lá são bando de cretino. Pensa nos bichos cretinos, são gringos. Aí eles não criaram outro lobby pra mim correr, não, bicho. Só tem bicho cretino. E até mandar pros caras lá, parceiro, se vocês são tudo bando de vagabundo, né? Pros caras que correm 3 horas da tarde, né? Os gringos, pros... é, deve ser a noite, né? Fala pra ele, macho, se vocês são porra de vagabundo, eu tenho que fazer, meu irmão. Cheguei agora, dá pra correr ou não dá? Não dá, pronto, beijinho, pau, né? Nem me estresso mais, cara. Então tá pros caras lá no grupo dele, meu irmão. Se vocês são tudo bando de cretino que não faz nada da vida, fica coçando o saco o dia todo, o Queiroz trabalha, né? A D4F Lucas, show de bola. Eu não sei entrar desse jeito, não. Ah, tem que fazer um tutorial, né? Fazer um tutorial, né? Cadê tu, Pedro? Pra mim tá aparecendo offline, Pedro, ainda. Rapaz, eu vou dizer, bicho. Vocês são brincadeira. Cadê o Rafa? Cadê o Rafa? Cadê o Rafa? Antes que ele desista. Ah, Queiroz, vou correr mais não, Queiroz. Fiquei com raivinha, Queiroz. Fiquei com raivinha, Queiroz. Você não mandou o convite pra mim. Fiquei com raivinha, Queiroz. Cadê o Rafa? Cadê? Rafa. Pronto, Rafael Luiz. Convite enviado, Rafa. Entra, pai. Lucas entrou. Quem que tá faltando? Tô resetando e voltando. Tava online até agora. Então vai, Pedro. Acelera aí. Acelera aí, meu garoto. Cadê o Nats? O Nats da vaga hoje vai ser difícil. Tem grande Jonas também dando boa noite, né? Deixa eu ver quem que tá faltando aqui. Faltando só o Coutinho, né? Gabriel Borges já tá no lobby. Vamos lá. Vamos fazer a chamada aqui. Gabriel Borges. Está. Caio. Também. Van Dijk. Também já tá. ATR Josh. ATR Josh. Tá ali também. O Suede. Tá ali, Lucas. Cadê o Lucas? Aqui também. Rafael Luiz. Tá ali. Starboy. Cadê o Starboy? Nada do Starboy, né? Nada do Starboy, né? Starboy. Cadê o Starboy? Tá esperando o convite também, o Starboy? Tá esperando o convite também, o Starboy, meu irmão? Tá de brincadeira, né, meu amigo Starboy? Você tá de brincadeira comigo, né, seu Starboy? Cadê? Cadê o Starboy? Tá esperando o convite também? Estrela, meu irmão, que só tem estrela. Olha o canal pra ter estrela, né? Aqui, não, Queiroz, eu só entro se você mandar o convite pra mim, Queiroz. Os caras vão começar a correr corrida de graça aqui no canal e ainda vão querer que eu pague premiação, meu irmão. Os caras vão querer que eu tire do rabo premiação pra eles correr. Vai ser de jeito a partir de agora, porque os caras tão, mas tão com estrelismo que eu vou te dizer. Cadê? Cadê? Deixa eu ver o Starboy. Tá offline o Starboy, não é possível, né? Não é possível que ele não tenha entrado pelo meu ID ainda, o Starboy. Pera aí, vamos ver. Adeus, Starboy. Tá aqui, tá off, né? Tá off, Starboy. Então acho que vai ficar fora, né? Meu irmão, que eu vou te contar uma coisa, bicho. Vou te dizer uma coisa, meu irmão. Aqui tá começando a ficar caro pro Queiroz, né? Começando a ficar caro pro Queiroz pra fazer essas corridas, meu irmão. Cadê? Deixa eu ver mais. Pedro Coutinho disse que tá online agora, né? Grande seu fracassado, chama Queiroz. Melhor mala do YouTube. Valeu, meu garoto. Esse daí eu vou te contar uma história. Temos 18. Já quem foi que entrou aqui? Bruno GT, show de bola, né? Então tem que entrar na hora. 10 horas da noite eu já vou mandar convite pro reserva. Cadê o Pedro? Cadê o Pedro? Vai faltar só o Starboy, né? Vai faltar só o Starboy. Cadê o Pedro? Pedro Coutinho, Pedro tá aqui, pronto. Pedro, convite chegou agora, tá vendo? Chegou agora, tá aí o Starboy. Ah, o Starboy tava no chat lá, né? Vai precisar de reserva? Hoje eu acho que não vai não, hein? Hoje eu acho que vai começar mais cedo a corrida. Hoje eu tô achando que vai começar mais cedo a corrida, meu irmão. Galera, hoje todo mundo entrou, hein? Queiroz, meu filho, você atrai essa galera meio estranha, misericórdia, é.
Tá vendo? Deve ser por causa do conteúdo alternativo, né? Porque aqui é um conteúdo bem alternativo, né? Essas corridas maravilhosas aqui, meu irmão, vou te contar uma. Aqui a galera tem que ser um pouco acelerada, né? Grande Arquivo está lá com a gente. Quem não quiser correr, passa pra minha vaca, que eu tô precisando pegar a experiência. Grande Evan, mas eu acho que hoje não vai ter jeito. Então pronto, já tá todo mundo no lobby. Já tem os 20 pilotos. Vamos começar esse negócio, meu irmão. Quanto mais cedo começa, mais cedo termina. Vai. Ah, não. Peraí. Deixa eu mandar o convite pra galera do crossplay. Mandar aqui. Um por um pra poder cair do lobby eu ter como, e a pessoa ter como voltar. Já estamos aí mais cedo mesmo, 5 minutos antes. Dá tempo de mandar o convite pra todo mundo, pelo menos no reserva. Caio. Cadê o Caio? Cadê o Caio, meu irmão? Todo mundo tem um convite em reserva pra... Ah, Queiroz, caí. É, porque aí se cair, já era. Se caiu, já era. Quer um segundo crossplay aqui, João Pedro? Mandar um convite pra todo mundo pra ter pelo menos um reserva. Pra ter como voltar. Deu, João Pedro? João Pedro. Se entrasse cedo assim toda hora, sempre tinha um convite em reserva pra todo mundo, né? Mas o pessoal deixa pra entrar em cima das buchas, meu irmão. Cadê João Pedro? João Pedro. Tá aqui, João Pedro. Show de bola. Quer o outro do crossplay, o Gabriel? Que a gente começa já esse negócio, meu irmão. Ah, vamos começar logo. Começando cedo, termina cedo, né? Queiroz, bem flexível no seu conteúdo. É aqui, meu irmão. Rapidinho hoje foi, né? Esquisito. Tô até estranhando. Quem é o próximo? Gabriel e o Wellington. Pronto. Hoje... Tô bem. Tô bem surpreso, inclusive. Grande Josué Almeida, tá lá o nosso Josh. Vamos já começar esse negócio, meu irmão. Só mandar um convite reserva pra todo mundo, pra não ficar no chat lá. Queiroz, cair! Né? Que os caras aqui são brincadeira não, meu irmão. Né? Daqui a pouco vão começar a me ligar aqui. Daqui a pouco vão começar a ligar, porque... Ah, Queiroz, cai do lobby aqui, cara. Aí eu vou... Não, pode ficar tranquilo aí, meu irmão. Você trouxe uma micareta, né? Trouxe uma arena, né? Pra poder torcer pra você. Então, óbvio que eu vou mandar um convite pra você, meu irmão. Aqui tem muita estrela, né? Aqui só tem menino famoso. Vem mais, Camp 4F Lucas também tá lá com a gente. Até agora o Queiroz tá bem calmo. Hoje a galera foi boa, hoje foi, né? O Van Dijk também gosta quando entra cedo, né? O Van Dijk, ele gosta de entrar cedo. O Van Dijk gosta quando entra tarde. O Van Dijk gosta... O negócio é entrar. Entrou, o Van Dijk gosta, meu irmão. Entrou, o Van Dijk gosta. Quer o outro lá que eu ia mandar o convite, cara? Quer? Perdi até a conta aqui de quem era que eu ia mandar o convite. É o 4F Lucas. Cadê? 4F Lucas. Cadê o... E o que, que aconteceu com o ID do Van Dijk? Foi chutado da equipe, foi, Van Dijk? É isso, cara. Fala pra mim aí, ô Van Dijk. Foi chutado da equipe, seu Van Dijk? Tava com a postura errada, Van Dijk, no time, era? Tá com ID agora sem equipe nenhuma, ó. Ó o Bruno GT, quer ser comentarista hoje, é, Bruno? É de brincadeira, né, Bruno? É de brincadeira, né, Bruno? Pedro Coutinho, cadê o Pedro Coutinho? Pedro Coutinho. Pronto. Todo mundo convite reserva, vamos começar esse negócio. Colocar aqui somente para convites. É isso. Vambora. Bota pra torar aí. Pode dar pronto. Vai. Começa logo esse negócio. E vambora. Vamos botar pra torar. Cadê o grupo do Fofão que manda logo dar o pronto, né? Que os caras ficam enrolando lá. Pode dar o pronto, neném. Pode dar o pronto. Vai. Podem dar o pronto, tá vendo? Hoje todo mundo participando, hein? Hoje nenhuma ausência, cara. Muito bacana. Vamos embora pra abertura, botar você no clima. Então é isso, lembrando, classificação curta, depois corrida com 20 voltas, 35%, passa rapidinho, só para bater um papo com você que tá do outro lado da telinha, né, trocando aquela ideia, o pessoal gosta de ver esses forfãs maravilhosos, sempre com lances mais alternativos, né, e de novo obrigado a cada um de vocês por essa super audiência em todos os dias da semana, em qualquer dia, qualquer horário, né, vocês sempre aí se fazendo presente. Deixa eu dar uma boa noite lá, pessoal. Rapaz, hoje o pessoal tá demais, hoje o chat tá bombando, hein. Grande Wellington, rapaz, estão igual ao Santos, vão cair, é, meu irmão, aí a piada com o Santos é brincadeira, né. Deixa eu ver quem tá mais com a gente. Cheguei, olha eu na área, tô de fora hoje, descansando. Valeu, meu garoto, Misael, tamo junto. Van Dijk tá lá,
Já tô, meu filho. Valeu, Pedro. Tô querendo uma vaga na CRT. É, meu irmão. Não é só você que tá querendo uma vaga lá, não, viu, seu Landai? Tá difícil, meu irmão. Todo mundo querendo entrar na equipe, mas não tem mais vaga, não. A equipe está fechada, né? Vemos até algumas demissões. A equipe também tem corte. Você acha que não tem corte, não? Essa abertura arrepia muito top. Fofã igual a selva. Guerra, batida e batida. É isso aí, meu amigo Nizar. Fofã é isso. Fofã é essa troca de carícias, né? Bora pro carnaval. Valeu, grande Leandro Felipe. Vambora. Vamos botar pra torar, vamos pra mais uma noite de muito entretenimento. Lembrando, clima limpo aí durante a classificação e também a prova. Pra poder todo mundo poder se divertir. Porque aí pelo menos se o cara não fizer uma corrida, não conseguir sobreviver a primeira curva, ele correu o quali, né? Tá até pensando em fazer esse fofão aqui de tomada única, mas não. Vamos deixar pelo menos o cara brincar durante o quali. Pelo menos eu não tenho dor de cabeça, não tenho um estresse maior, né? De não obrigar a cada um de vocês. Faltando agora 4 inscritos pra bater 5.060 já, hein? É. 5.060 inscritos. Nem parece que na sexta-feira estávamos batendo aí a marca de 5.000, né? Vamos chegando aí na terça-feira, quase, né? Praticamente terça-feira. Ah, vamos aí com 5.056 inscritos. Eu sempre atualizo vocês exatamente pra você ficar ligado. E ver que o trabalho aqui é feito diariamente com muito carinho. Estressa às vezes, né? Estressa, porque na live aqui a gente se estressa também. Não tem como, né? Quero ver quebradeira. Bora falar dos recordistas mundiais com assistência. Ei, grande Vini, tu gosta de uma polêmica, né, Vini? O vídeo de hoje, inclusive, deu muita visualização, né? Falaram, inclusive, que eu toquei com o nome de brasileiro sem saber, cara. Falaram que eu falei o nome de brasileiro sem saber, né? Mas não era intenção minha cutucar brasileiro, tá? CRT extremamente concorrido, diz aí, Edmel. Tá, CRT hoje, uma disputa danada pra poder entrar, hein? Vou torcer pro Suede, grande MVM. O MVM tá com vocês pesado, MVM, ou não? Desde sábado. Grande Boibi, opa, Queiroz, meu querido. Cheguei agora, tava no hospital, nem sei se me chamou pra correr no final de semana. Chamei lá, né, seu Boibi? Lembrando que foi pago do final de semana, né? O Wellington já veio pro pit stop, o Wellington não abriu volta, o Rafa Huck vai abrir volta. Deixa eu ver quem é que é o primeiro piloto com o tempo aberto. É exatamente o Pedro Coutinho. Pedro Coutinho, primeiro piloto a abrir volta e abriu volta já com bateria na metade, hein, seu Pedro? Tá de olheiro hoje, Ricardinho? Ricardinho aí que... Ricardinho que investe pesado na equipe, tá? Ricardo ajuda bastante, é, galera, com questão de estrutura, essas coisas, né? Por isso que a equipe é disputada, cara. É disputada. Outro que eu conheço bastante que ajuda é o Lobão, né? Nosso outro parceiro. Lembrando, não esqueça de seguir os dois aí no Instagram, né? Equipe CRT, WF1 Ave Racing, tá aí os dois Instagrams também na descrição do vídeo. Siga lá, meus garotos. Todo dia tem um videozinho legal nos canais dos dois, né? Tem aquelas artes maravilhosas também feitas com muito carinho. O Suete hoje não vai ter guerra, não. Melhor ficar nos borra. Que é isso, rapaz. Diga isso não. O Suete que tá em todas as corridas se metendo em confusão, hein? O Suete falou pra mim no Bahrein, acho que ele ficou bolado. O Suete, ele não gostou muito daquele mergulho não, viu, CMVM? Nem o Suete, nem o Mateuzinho, pelo que me falaram, hein? Filho doente, prioridade extrema, mas ele está bem. Valeu, Boibio. É isso aí, meu irmão. Tem que cuidar da família. Depois da brincadeira. Primeira obrigação, depois a devoção. Boa noite, família. Grande Rafa Azul que tá com a gente. Hoje tem quebradeira, que horas sempre tem, né? Fofã é isso aí, meu irmão. Aí você vê já o Marco Gabriel fora, né? Marco Gabriel já tá fora da sessão ali, ó. Vai largar na última posição. Pedro Coutinho marcou um 20.4, primeiro tempo dessa noite. Heitor Mônaco tá ali fazendo... Olha só, hein? Tinha uma rasa ali com o Heitor Mônaco. Eu vou... Atrapalhou uma barbaridade, hein, pai? Aí você vê o Heitor Mônaco. Vai fechar a volta. Mas a volta dele está queimada, né? Rafael Luiz fechando... 1:22.0 também, tempo alto ainda. Vamos ver o Rafa Huck. Rafa Huck fez uma grande prova com o Arquives. Tô curioso pra ver se ele vai aparecer hoje também, né? Se Deus quiser, tem quebrado. É, minha torcida hoje vai pro Rafael Luiz. Valeu, grande Sérgio Luiz Brizola. Valeu, meu garoto. Vou lá, tem um corrida agora no Japão. É LG, boa noite, meu povo. Valeu, grande MVM, boa corrida lá. Amanhã tô no Insta vendo o Queiroz gritar. Meu Deus, é. Ultimamente aquele meu Deus tá fazendo sucesso, hein? Tá fazendo sucesso. O Thiago lá também no Queirozinho tá crescendo a barbaridade ultimamente, hein? Que é isso? Que traçado é esse do Lucas, hein, bicho? Que é isso aí, hein, seu Lucas? Samuca Soares, volta aberto. O que vai fazer aí, Samuca? Vê que tá mais com a gente. Vamos ver se a bruxa tá solta na corrida. Porque corrida passada ela tava de folga. Mais do que aquela corrida na espanta, que é confusão também demais, né? Aí o Suete agora tem um 17-1, Samuca tem um 17-7. Aí tem corrida, é corrida agora, é.
Gabriel Boys apostando corrida com a Haas ali, ó. Olha só, é o Lucas, é, cara? O Lucas. Quer tomar gancho até de Forfã também, seu Lucas? Você tá de sacanagem, né, seu Lucas? Você tá de brincadeira, né, seu Lucas? Uma NC pros caras no Forfã é brincadeira, né? Macho, tem pista mais difícil de quebrar DRS do que essa? Essa daqui é difícil. Quatro zonas de DRS, né? Quatro zonas de DRS. É muito difícil mesmo. Rapaz, só tem fera aí. Um dia vou poder correr em Forfã. Esse é o Thales. Cadê, Thales? Tu devia estar correndo aqui, tá? Pra fazer um 16 e 2, né? 16 e 2 aqui? Ah, no campeonato que eu consigo fazer é 16 e 8, 16 e 7. Aí vocês vão e faz 16 e 2. Eu não tenho paciência pra isso não, irmão. DRS dupla ainda. É difícil, hein? Respeita a sinalização, seus cabeças de pomba. Cabeça de pomba? Cabeça de pomba, macho? Pomba que voa, né? O cara passa no primeiro, abre no segundo. É isso, meu irmão. Aqui é uma pista bacana demais, cara. É uma pista bacana demais. Essa daqui é uma daquelas corridas onde a prova ela não termina, né? Sempre ela demora um pouquinho mais pra acabar. Por isso que é bacana de acompanhar as corridas aqui. Geralmente o cara não consegue tirar o DRS rápido, né? Aí fica legal. Aí o George, tirando o pé por ali. Vamos ver a volta do Wellington de pneu médio. Crossplay, melhor volta, ponto zero. Xiii. Não. Como é que anda em ponto zero aqui, meu irmão? Como é que anda em ponto zero aqui, meu? Tem que pegar um vacuzinho, né, não? Cabeça de pomba é brincadeira, hein? Rafa Hulk bate na curva 1 na largada. Será, meu irmão? Lucas, vamos começar a discutir no chat. Vou silenciar os dois, Gabriel Boys e Lucas, hein? Tu tá vendo? Desde sábado eu tô marcando esse chat pesado, hein, meu irmão? Se ficar de chororô no chat, eu silencio os dois durante um mês. Deixa eu ver a volta do Wellington. Vamos fechar a volta aí com o Wellington. Lembrando, é qualicuto, corrida de 35%. O Wellington fechou, marcou 18,2, pneu amarelo, hein? É, brincadeira não. Gabriel tá com a volta dele aberta, mas tá queimada. Temos o Josh que vai abrir volta já já. Leleco, volta aberta do Leleco. O que, que o Leleco vai fazer, hein? Não sei se a pomba aí voa não, Queiroz. Que é isso, rapaz. Essa pomba aí tem... Que é isso. Que é isso. A pomba... Tô... Meu irmão. Tem que ser a pomba que voa, né, cara? Tem que ser a pomba que voa. Deixa eu ver quem tá lá com a gente. Fórmula 1 de PS2. Esse era a primeira pista. Corria todo dia nela. E é a que eu mais conheço o traçado. Era bom, hein? Aí chega na sessão, faço o ponto 7. É, tá vendo? É isso aí, tá? Tá ótimo. Tá ótimo o ponto 7. Quer fazer quanto? Quer fazer 15? Brincadeira, hein? Gostaram, né? Seu Boibio gostou, né? Pomba, pomba o pessoal adora, né? Pomba, né? Tem outros nomes aí que a galera também ama. Perdi o treino, cheguei tarde. Valeu, grande André Corrêa. Tá aí, meu garoto. Queiroz cortou o Lucas, deixa pra lá. Aí, já... Não. Os dois. Vai tu e o Lucas ficar mutado no chat. Lembrando que nessa semana o podcast com as mulheres será no sábado. Em sábado, então, 18h30, você se liga aqui no canal. Olha aí na próxima semana. Ah... Próxima semana. Quando eu for no outro podcast, eu vou dizer que é a convidada da semana, que muita gente aqui conhece. Viu? Dia 13, já bote na sua agenda aí, meu papai. Vai ter influenciadora digital de Fórmula 1 famosa aqui no canal Games MS no dia 13, hein? Já se prepare. Famosa mesmo, né? Estrela. Estrela do Instagram. Vamos ver a volta aí do Heitor Mônaco. Deixa eu ver quem tá lá mais com a gente, rapaz. 15 seria legal, é, mas também aí tu tá no esporte, né, Thales? 15 tá no esporte, né? Tô de folga hoje, Arquives. Pelo menos hoje ele não faz a pole. É, o Arquives hoje tá só acompanhando. Rafa Hulk 17-1. Como está a situação do F1 24? Alguma novidade? Nada, Boibinho. Nada, nada, nada. Não é a Aurélia, Vini. Não é a Aurélia. Mas... A Aurélia pode pintar qualquer noite aqui no canal, hein? Viu, seu Vini? Já estamos aí... Em algumas negociações com essa galera, né? Mais pesada, né? Bia Figueiredo também. Vão ser nomes que estarão bombando, tá? Mas você pode ficar tranquilo. Quanto precisa pagar pra você me chamarem pro podcast? Olha o Ricardo aí. Eita, Ricardo. Tu é de graça, né, Ricardo? Quer ir podcast, cara? Vamos fazer o podcast de Fórmula 1. O próximo convidado vai ser o Ricardão aí pra ele falar, pra ele descer a chibata na galera. Vamos trazer alguns amigos seu também, Ricardo, aqui pra poder bater um papo legal. Eu sei que tem muitos amigos, né? O Ricardo tem vários fãs no F1 virtual aí, o Ricardo, né? Não só no Fórmula 1, né? Sensacional, querido. A gente chega lá. Isso aí, valeu, Vini. Tô esperando ser convidado pro podcast também. Esse é o Thales. O Thales que gosta da propaganda também, o Thales. Viu, Ricardo? Thales, esse sim gosta da propaganda, viu? O Thales, ele gosta de negociar com instituições filantrópicas, né? Com ONGs, né? O Thales é... Ah, meu irmão. Thales é uma comédia. Gente boa de mal, tá? Tá que era aqui de Ceará também, né?
Deixa eu ver a volta aí do Suede. Saca o Suede? Falou que não. Hoje é 16.5, era. Hoje é 16.5. Ficou triste lá que o Arquivos botou 3 décimos nas costas dele no último forfã. Vamos ver se hoje ele consegue desenterrar esse 16.5 que ele promete e nunca faz. Vamos ver, ó. 26.7, o primeiro setor. Ele passa ali, é quase um décimo abaixo. Não tô muito ansioso com esse F24. Cada informação é uma incerteza. Rapaz, deixa eu só ver aqui o Suede. Olha o tráfego, neném. Olha o tráfego. Rapaz, ó, o F24 é o que eu já falei, meu irmão. Ou vai ser o melhor Fórmula 1 de todos os tempos, ou vai ser o pior, hein? Ou vai ser um espetáculo, ou vai ser uma derrota daquelas mesmo da braba. Se o Queirozinho pegar a beta, eu vou trazer com vocês aqui um feedback bem realista do que tá acontecendo. Lembrando que a beta vem no dia 12 de abril, né? Dia 12 de abril. Quem sabe que Queirozinho não vira um parceiro da EA Creation Network e traga aqui 15 minutos todos os dias, né? Vamos ver. Ai, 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 ai. Aston Martin no meio da pista ali. Era o Van Dijk, hein? Era o Van Dijk? Não. Era outro Aston Martin, era o Wellington. Van Dijk vai abrir volta aqui. O Wellington no meio do traçado e o Suede se quebrou todo. Gabriel Borges, volta aberto. O que Gabriel Borges vai fazer, hein? Eu tenho nem moral pra falar com essas feras aí, mano. Manda o direct, ele nem viu ali. Que é isso, Rica? Que é isso, Rica? Os caras não respondem tu, Rica? Oferece um Simocube lá, Rica. Aqueles de $1.000 lá pra ver se o pessoal não te responde, meu irmão. Jeová, esse é o que gosta, né? Tá que nem o BF4. Os melhores são BF3 e o 4, o resto é só tristeza. Mas o Battlefield até que era divertido, cara. Opa, segura, Gabriel Borges. Senão você acaba, pai. Zero pistas novas e zero pilotos novos. Tem que ter alguma coisa boa nesse jogo. Tomara que tenha, né? Como vai ser esse meio de pelotão aí? Vai ser equilibrado, hein? Meio de pelotão aqui do canal geralmente é onde acontece as coisas e a galera anda bem pertinho. Hoje até os primeiros andando bem, né? O primeiro e o segundo, 1.17 ponto. Tempo alto, né? Pra 16 pelo menos, né? Queiroz, não vou mentir não. Qualquer jogo da EA é uma porcaria. Servidores porcos, eu jogo FIFA, Apex, NBA. Mas olha, eu vou falar pra tu. Deixa eu só ver aqui, o Gabriel fechou, marcou um 17.9. Temos aí o Samuco também com a volta dele aberta. O João Pedro marcando agora um 18.4. O Wellington tá com a volta dele queimada, já era. Cadê o Van Dijk? Um 18.8, hein, Van Dijk? Que é isso, mano? Ou tá se arrastando. Ou tá escondendo o jogo da pesada, hein? Fechou a volta dele ali, o Van Dijk com 17.5. O negócio do Van Dijk é corrida, né? Quali, o bicho se arrasta pelos cantos, né? Quali já não é novidade, não. Deixa eu ver, cadê o Leco? Leleca vem sem bateria. Pedro Coutinho, vem pra fechar a sua volta. Nesse momento ele tem um 20.8. Deixa eu ver quem que tá mais lá. Isso que estressa. A galera não presta atenção e atrapalha quem vem melhorando seu tempo. Ó, o Jonas. Tá uma polêmica também, Jonas? A Austrália vai ser só o caos. Tu gosta, né, tarde de ver quebradeira, meu irmão? Aqui é entretenimento. Toda noite aqui no canal, esses forfãs são coisa de filme. Jeff Mark. Bora com o Jeff Mark aqui também pegando uma caroninha com um danado. Deixa eu ver quem tá mais. Vai ter cabeça rolando na primeira curva várias, né? Aqui vai ser um extermínio. Acho que pode ser fofão, a galera nem liga, João. É. Mas Thales aqui no campeonato, os caras também não ligam não, viu, tá? Sempre as noites do Queiroz na sexta-feira, quando tem campeonato aqui no canal, são noites maravilhosas. São noites? Aham. São noites de muita alegria do Queiroz. Por isso que eu nem respondo os pilotos. Opa, ó o Jeff Mark aí. Tirou um pouquinho o pé pra não queimar a volta. Por isso que eu só respondo o piloto quando ele pede análise no outro dia. Fica assim, ó, galera, vamos dormir, vamos relaxar aí, que o Queiroz também hoje não quer mais saber nem de WhatsApp. Meu fechamento da volta aí do Jeff Mark. 1.17.1 é o tempo do Rafa Huck. Fechou, marcou 1.17.6 aí o Jefferson Mark. Cadê o Van Dijk? Vai trazer o neném pra dentro de casa, Rafael Luiz. Com volta aberta, Rafael Luiz, mas tem bateria já também. Pedro Coutinho trazendo o tchutchuco. O Josh abriu volta. O que é que o Josh vai fazer, hein? O pessoal gostou bastante do formato de podcast com mulher, né, cara? O pessoal gosta de ver mulher. E mulher, quando é mulher bonita, aí os caras ficam, meu irmão, todo pimposo no chat, né? Essa semana tem mais, hein? Anote na sua agenda aí, sábado, 18h30, tem mais. Tava até conversando, porque a convidada desse final de semana não é brincadeira, não, meu parceiro. Já tô até esperando a resposta, porque... Tá dentro da Porsche Cup, da Endurance, tem corrida esse final de semana e tá só esperando a confirmação pra fazer a divulgação, hein? Deixa eu ver quem tá com a gente lá, meu irmão. Já preparei a pipoca. Ah, Babil, você gosta, hein? Tô esperando a volta do Suede. Suede é pipoqueiro, Thales. Suede é pipoqueiro. Thales fica na câmera do muro.
que ele vai aparecer por lá. Que é isso, não. Fala disso do Sweat, não. Sweat fica meio cabisbaixo com esses comentários do Ricardo no chat, hein? Obrigado de novo a cada um dos 55 que estão com a gente. Ô, galera, estamos com 35 likes. Vamos, deixa o seu likezinho. Não custa nada, rapaz. É tão fácil você deixar o joinha, né? Incentiva também a galera que é nova a se inscrever, né? Acompanhar sempre aqui o canal Games MS, que todo dia traz uma corrida diferente pra você. Não todo dia, mas conteúdo tem. É pra você ver o Josh fazendo 18-7. O Gabriel já tá com a volta dele queimada. Pedro Coutinho já vem ali a 18ª volta com esse mesmo jogo de pneu. É brincadeira. Rafael Luiz também não aprende, né? Dá carão neles, mas eles fazem a mesma coisa sempre, né? 38 voltas de pneu macio. Não adianta, cara. Não é o carro de 2006 não, meu irmão. Com o combustível abaixando. Ah, pô, vou te contar uma coisa, viu, bicho? Tem que dar carão mesmo. Tem que dar carão ao vivo, né? Entregou Letícia Buffoni. Não, não é. Não é a Letícia Buffoni. Não é. Vocês estão... Agora tá querendo adivinhar também, é? Boa noite, piloto virtual. Grande AV Star F1 Rig. É, meu irmão. Tonela Bassan. Não é. Não é. Não é. Não é piloto. Não é piloto. Vocês também agora vão ficar nos palpites toda hora, né? Mas tem envolvimento. Deixa eu ver a volta aí do Wellington. É que o Wellington vai fazer. Você vai um board aí com ele. O que, que vai fazer aí seu Wellington? Um 18-2 é o tempo dele. É, meio segundo ali. Lembrando que o terceiro setor é onde tem a maior diferença de tempo aqui, né? Geralmente a galera passa ali 4, 5 décimos no segundo setor, mas no terceiro é onde aumenta esse gap. Ó, o Wellington, tá faltando confiança em seu Wellington. Terceiro setor aqui. Você vai com a tocada do piloto da Aston Martin. Lembrando, desempenho igual, todo mundo correndo com o mesmo tchutchuco. Vem pra reta principal, o Wellington, 18-2, ele tinha pior que tá no fica, não é possível, é igual o Tiririca aqui, né, 1:17.9. Melhora o tempo dele, faz 1:17.9, grande, que é isso, Wellington, aí vai, ai, o Wellington, aí é brincadeira, seu Wellington, isso aí é que é ficar revoltado com a volta, hein, acho que ele não gostou muito do tempo dele, não. Vamos ver a volta agora de Gabriel Borges. O que vai fazer Gabriel Borges no segundo setor? Aí Rafa Ruco com 17-0. Cadê o Suete, Thales? Cadê o Suete, Thales? Cadê o Suete, Thales? Cadê o Suete? Já abandonou. O Suete 17-1 é isso aí, meu irmão. O Thales é... Aí, eu falei pra tu, o Suete é pipoqueiro, cara. O Suete é pipoqueiro. Fala de mim, eu aposentado, faço tempo melhor que o dele, meu irmão. Brincadeira, pai. Vem Gabriel Borges. Gabriel Borges vem rápido, hein? Se não perder tudo no último setor, meu irmão. O Suete tinha dito que ia fazer 16-4. Ah, pipoqueiro, cara. Pipoqueiro, cara. Pipoqueiro, cara. Olha só, Alfa. Tá quase que levava o Gabriel Borges de arrasta, hein? Fechando a volta aí, Gabriel Borges, marcando o 17-3. Aí, Gabriel Borges. Cadê o Van Dijk? Já pipocou também. Jefferson Mark. Volta aberta aí pro Jeff Mark. O que vai fazer Jeff Mark aí com a sua Mercedola? Samuca Soares também tá com a volta aberta. Samuca que já é amigo do Ricardo também, a longa data aqui, né, né, Ricardo? Fico inventando de assistir enquanto corro, dei no muro. Aí, Pedro, tá vendo? Pode, cara. Suete complica as coisas, né? Se não é a Letícia e nem a Antonella, não sei mais quem chutar. É isso aí. Ainda não estamos com esse repertório todo não, meu amigo Vini. Mas as influenciadoras que eu irei trazer aqui são... A possibilidade de você seguir ela no Instagram é muito grande, tá? Muito grande mesmo. São estrelinhas hoje do automobilismo no Instagram, né? Estrelinha. Quando eu olhei lá, tinha 236 pessoas que eu sigo no Instagram que seguem elas também. Um é 200 e outro era 90 e pouco. Então, chance dos inscritos se inscreverem é bom demais. Que lapada foi essa, cara? É brincadeira. Você vê o Samuca fechando, fazendo 17.4. Samuca fazendo 17.4 é o quarto. Jefferson Mark, 17.6. Cadê Jefferson Mark? Vamos ver o que vai fazer Jeff Mark. Um 17.6 ele tinha, deve vir também para 17 baixo agora, né? Deixa eu ver para onde é que ele vai. Jeff Mark marcou um 17.2. Terceira posição para ele. Nós temos somente o Rafael Luiz com volta aberta. Ah, não tem mais bateria também, seu Rafael Luiz. Esse pneu dele aqui já deve ter umas 38 voltas, não tem? Aí, ó, 14% não melhora tempo, não. Aí não vai, pai. Tem que botar pneu novinho. Final de quali, então. 17-0, 17-1, 17-2, 17-3, 17-4, 17-5. Quase que tinha 17 em tudo quanto era casa no quali. Tomar uma aguinha aqui, porque essa largada aqui na Austrália, meu irmão, é sempre um entretenimento danado, né?
Suede com a volta tá em P2, corre demais. É, meu irmão, tá vendo? Mas errou todas as outras, cara. Poqueiro. Chorrei, diria, a câmera trocou certinho que time. É, tá vendo, Babil? Renata Diniz, não. Não é também, Ricardo. Rapaz, vocês agora estão demais, hein? El Bigodon doutrinou o qual? El Bigodon, o mexicano, né? Lembrando que amanhã tem a Pro League aqui no canal, né? Amanhã nós temos Pro League a partir das 8h30. Aí tá eu e o King, que tá lá no chat, aqui com vocês de novo. Vambora, vamos pro extrato e vamos para o momento mais esperado da live, a largada, né? Ela fica ansiosa pra ver essa primeira curva. Rafa Hulk, então, primeiro, Suete o segundo, Jeff Marco o terceiro, Gabriel Boys o quarto, Samuco o quinto, depois Heitor Mono com Van Dijk, Wellington, João Pedro e também o Idail dos 10 primeiros, Gabriel, Lucas, Leco, Starboy, Josh, Bruno, Pedro, o Caio, Rafael Luiz e o Marcos Gabriel. Aqui tem três Gabriel na pista, é brincadeira, né? Gabriel Borges, o Gabriel da AWR e o Marcos Gabriel. Ô, meu irmão, essa leva de Gabriel também, eu vou te falar, hein? É Gabriel e Lucas, que no canal o que tem de Gabriel e Lucas é brincadeira não, meu irmão. E Felipe. Três nomes que se repete toda a corrida aqui. É Lucas, Gabriel e Felipe. Eu não sei de onde aqui nasce tanto Lucas, Gabriel e Felipe, cara. As mães também, eu vou te contar uma história, hein? Gosta desse nome, né, cara? Deixa eu ver quem tá lá mais com a gente, meu irmão. Não, não comentei não, meu garoto. Pelo menos 3K com o bico quebrado na largada, será? Não é Aurélia Nobis, hein? Não é, hein? É colcheiro, é colceiro, não colcheiro. Colceiro, ah, colceiro, colceiro, então é com C, né? Dizer que era colcheiro, colcheiro, né? Com sotaque lá do Rio Grande do Sul. Vambora? Vamos pro primeiro giro, vamos para a largada. Vamos ver se já teremos lance Lux Collor na primeira curva, será? Será que já temos lance Lux Collor na primeira? Pra começar com tudo, meu parceiro. A poder audiência lá pra cima, meu irmão. Vambora. Vamos pro primeiro dos 20 giros. Essa largada. Meu Deus. Só acho que ninguém caiu do lobby hoje, hein, cara. Que bacana, hein? Vai acabando o jogo, o servidor vai ficando bom, né? É sempre assim, bicho. É sempre assim. Aí os caras vão e não compram um novo jogo. Vambora. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, luz vermelha se acende, elas vão se apagar. Vamos começar mais um Forfun aqui no canal Games MS. Vamos para a largada. Primeira volta de um total de 20. Vamos embora, meu garoto. Deixa eu ver como é que vai ser essa primeira curva aqui. O que é que vai rolar? O que é que vai acontecer? Já teve chegar para ali, para cima da Mercedola. Já teve chegar para lá. Pra... Eita, que pancada! Jefferson Marques junto com... Eita! Aí veio a galera e atropelou. Jeff, Marques, Van Dijk já se acabaram na largada, meu irmão. Agora tem que ver... Deixa eu só ficar de olho aqui no safety car, porque os caras se acabam. Já deu safety car, eles vão se acabando. Já começamos como uma noite após a outra, meu irmão. É inacreditável. É inacreditável o que eu passo aqui no canal Games MS nessa largada de Forfun. É inacreditável. É inacreditável. Queiroz, eu não consigo conceber o nível que a galera vem. Mas vem num sangue. Vem num sangue. Mas vem turbilhando o coração do cara, meu irmão. Pega, acho que pega o quê? 250 batimentos por segundo, né? Quando vem para essa primeira curva, vamos ver o replay e tentar entender o que aconteceu, meu irmão. Vamos lá. Vamos adiantar aqui. Vamos lá. Aí Jefferson Mark, foi lá fora, né? Foi lá fora aí Jeff Mark. Vamos ver na troca de câmera. Aí tomou... Foi ele o Van Dijk de uma vez. Ele o Van Dijk, tô a ver. E aí alguém pega o Van Dijk lá atrás, ó. Alguém dá no meio do Van Dijk lá. É o Mar Gabriel. Vamos ver de novo. Jefferson Mark e Van Dijk, ó. Aí o Jeff Mark vai lá fora. Aí o Van Dijk vai se tocar com ele, ó. Preste bastante atenção no relance da câmera. Olha os dois se tocando, ó. Aí vão... Aí.
Coisa linda, hein? E aí vai vir a Alpine do Marco Gabriel lá atrás e vai acabar com o Van Dijk, ó. Play no Van Dijk. Aí tentou passar por dentro dos dois, né? Que lá vem ele aparecendo, ó. Olha que transição é essa, hein? Que transição é essa, hein? Olha lá, passando por dentro do Van Dijk lá atrás, ó. Aí lá vai aparecer a Alpine agora, surgindo, ó. Olha, que coisa linda, hein? Que bonito. É, que bonito, rapaz. Que coisa de arrepiar os pelos, meu amigo Marcos Gabriel. É coisa linda. Coisa linda, meu irmão. Pronto, já temos o primeiro lance Lux Cola da noite. Mas fique aí que é só o começo, meu. É só o começo. Caí tentando voltar. Grande Idaildo, rapaz. Cadê o Idaildo? Deixa eu ver. Pediu pra entrar o Idaildo? Cadê o Idaildo, meu irmão? Cadê o Idaildo? Deixa eu mandar um convite pra você, Idaildo. Deixa eu mandar um convite pra você, seu Idaildo. Cadê Idaildo? Idaildo, Idaildo. Cadê Idaildo? Cadê Idaildo? Idaildo. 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 Cadê o Idaildo? Tá aqui. O que é RB? O que é o Idaildo? O que é RB? Que eu não sei. Olha só. Como é que... Tô mandando um convite pro jogo. Jogando Fall Guys? Não, meu irmão. Tô jogando Fórmula 1, né? Que isso, rapaz. Que é isso? Tá mandando um convite pro Fall Guys? Tá jogando Fall Guys, Idaildo? Fala pra mim, Idaildo. Como é que tu tá tentando voltar e tá jogando Fall Guys, meu? Fala pra mim, valeu, valeu, Van Dijk, valeu. Valeu, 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 já era. Pode chorar aí, Van Dijk, pode chorar. Quem não aguenta, como diria aqui o poeta aqui em Fortaleza, né? Quem não aguenta, bebe água, meu irmão. Quem não aguenta, bebe água. Vamos aí com o safety car em atividade na pista. Temos o Van Dijk junto com o Jefferson Marques já fora. Mandei, meu garoto. Race Brothers, ah, entendi agora. Mandei o convite aí, Daildo, só entrar, meu filho. Vamos ver o Marco Gabriel com a pressa danada também para chegar na fila. Não tivemos corrida, tivemos somente duas curvas de prova. Vamos ver de novo o lance? Vamos ver lá de novo aí, Van Dijk. Vamos ver, Van Dijk. Para ver de novo essa coisa maravilhosa, né? Você e o Jeff Marques se acabando. É de arrepiar os pés. É lindo, é lindo, é lindo. É lindo. Jeff Marques já tinha tomado um toquinho ali do Heitor Mônaco. E aí vai vir o... Aí vem o Van Dijk. Cheio de estilo, Van Dijk. Ele é cheio de... Mas que categoria, hein, Van Dijk? Hã? Tô passando por dentro do carro do Jefferson Marques, foi Van Dijk. Aí vai vir um Alpine lá atrás, o Marco Gabriel ressurgindo das cinco, passando no meio do Van Dijk e do Rafa Ruka. É, tá ali ele aparecendo. Que é isso? Ali apareceu uma cortina de fumaça pra ele poder passar no meio, né? Que coisa linda, hein? Aí os dois corpos encheirados ali atrás, Aston Martin e Mercedes aí nessa primeira volta que já foi de arrepiar os pelos, hein? Acho que vai ter lance maior, hein? Eu tô achando que vai ter lance maior, hein? Olha que não presta também nesse jogo essa câmera, né? Que câmera, mas que câmera vagabunda, né, cara? Você olha assim, a câmera não pega nada, meu. Nada. Vamos pra quarta volta. Vambora, vambora, vambora! Só o começo. É o primeiro safety car, só dá pra ver muita coisa, hein? Vem muita coisa por aí. Lembrando você que tá do outro lado aí, não esqueça de se inscrever no canal e também já deixar o seu like, hein? Faltando agora 2 inscritos pra bater 5.060. Você tá do outro lado, você não é inscrito não, né? Eu sei que você não é inscrito. A estatística do canal me diz que você não é inscrito. Vambora. Vamos acelerar com 2 N6 nesse começo de prova. Jefferson, Mark e Van Dijk não fizeram nem 3 curvas. E que pressa do Rafa Ruka pra dar o pé. Vai dar o pé na reta também, Rafa Ruka? Vai dar o pé na reta também, pai? É. Deu o pé no meio da reta, hein? Já sabe que vai acontecer coisa boa, né? Já deu o pé, Rafa Ruka, e vamos embora. E aí o Caio brigando com o Bruno. Eu vou te contar, antes da bandeira verde. Aí você vê o Gabriel vindo pra cima. Você vê o Wellington pra cima também no Samuca. Olha só! Ih, voltou pra... Meu Deus! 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 E bateram também lá atrás do Caio. Bate também o Caio. Pronto. Rapaz, é uma competição pra ver qual lance Lux Cola. Que é isso? Mas vem, mas que briga era aquela, hein? O Wellington, quem era que tava com o Wellington? Era o Luca, né? Vamos já de novo? Que é isso, meu irmão? Não tem corrida, né? Já temos safety car de novo. A briga é pra ver qual vai ser o lance Lux Cola da noite hoje, hein? A briga hoje é pra ver qual será o lance Lux Cola. Que carnaval é esse? Ah, esse aqui é o do Instagram, por enquanto. Esse aqui é o do Instagram amanhã, hein? Vamos ver, ó.
que o Lucas tentou fazer aí, hein? Não, o que que o Lucas tentou fazer aí? Aí o carro do Wellington volta pra pista, ó. Aí play. Aí vai vir outro, play. É, já bateu ali a Red Bull. A Williams escapou. Aí vai vir a Alfa Romeo, bate também. Né? Aí vai vir a Alpine lá e vai dar no meio agora, a Alpine, ó. Ó a categoria da Alpine ali, se ela não vem com gosto, ó. Foi o Caio, né? Foi o Caio. De novo. Que é demais. É demais, meu irmão. Vamos ver de novo. Quanto mais eu vejo, mais eu não acredito, cara. Não, o Lucas tentou mergulhar aí nessa curva? Não, Lucas. Aí não existe, né, Lucas? Aí não existe, né? Aí vem a McLaren, vem a Red Bull, vem todo mundo. Aí o papo do João Pedro, que não tem nada a ver... Fica fora. Alfa Romeo também bateu ali, se eu não me engano, o Idaildo. Escapou, né? Aí a Alpine vai vir e vai apertar o play lá atrás. A Alpine lá, ó. Que prazer que o Caio veio na traseira do Wellington. É. É, meu irmão. Vamos ver de novo. O que é que o público gosta disso aqui? Porque ele não quer ver ultrapassagem, ele não quer ver briga por vitória, ele quer ver isso aqui. É isso aqui que o público quer ver, né? Agora tem que perguntar pro Lucas o que, é que ele tentou fazer aqui, né? Ele tentou passar ou atropelar o Wellington? Passar eu não sei. Passar eu tenho minha dúvida. Se ele tentou fazer a ultrapassagem ali, né? Passar eu tenho lá minha dúvida se ele tentou fazer a ultrapassagem. Meu irmão, mais 3 NCs. E o cara tentou passar por dentro, o cara ali do cara? Foi ou ele não viu? Tentou passar por dentro, cara. Só acho que não tem análise. Ah, vamos aí com o safety car passeando pela pista. Vamos na quinta volta e olha. Eu, aqui na minha mente eu só tive 5 curvas com bandeira verde. Não teve mais corrida do que 5 curvas, hein? Não teve mais corrida de... Meu irmão, que começo de prova de arrepiar, hein? A bucha tá trabalhando, a bucha tá. E vamos dar mais 2 curvas de safety car. É, meu. Lance 2 é o lance do escola da noite. Por enquanto, né, Jonas? Por enquanto pode vir coisa melhor, hein? Depois acaba o gás de safety car e ninguém sabe por quê. É. Vou ter que pegar minha pipoca e coca, tá acabando. Tá acabando já? Ô, Bobinho, tá se divertindo, né? Ué, começou? Não começou, não? Ué, mas não tinha começado? Não tem corrida, não. Não, Denilson Vilar, isso não é corrida de Fórmula 1, é uma bagunça automobilística. Exatamente. Isso aí, Denilson. Isso aí, meu garoto. Agora você retratou perfeito o que está acontecendo aqui. Uma bagunça automobilística, né? Mas vai dizer que você não está com saudade de uma baguncinha também, né? Eu tô com saudade de uma baguncinha dessa daqui. Safety car direto, carnaval puro. É bom demais, hein? Gostando aí, ué? Tudo fofão, meu irmão? Lucas mergulhou na mesma curva na volta 1. É, lobby bolista. Divertido. Que lance maravilhoso, olha o Heitor Mônaco aí. Tá correndo e assistindo, né, Heitor? Vai sobrar pra tudo. Daqui a pouco tu pega um lance maravilhoso também. Eu quero ver essa alegria. Os gringos vendo a live só fica com mais ódio dos BR. É, meu irmão. Travei a roda porque freiei muito tarde e dei com tudo na Aston Martin. Faltou o grito do Queiroz. Meu Deus, tô guardando meu Deus porque vai vir correr melhor, hein? Fofã melhor que F1 Real. É, em 5 voltas aqui acontece o que não... Meu irmão, ó. 5 voltas no F1 virtual, acontece o que não passa na Fórmula 1 em um ano todo, né? A verdade é essa. Tá faltando fazer briefing pra gente poder postar aquele meme do briefing. Não, não. Ah, aquele briefing lá é sacanagem. Eu fico louco quando eu vejo um briefing. Fico louco. Pensa no que me deixa desesperar, negócio de briefing. Vamos bater um papo! Vamos bater um papo, vamos falar no briefing. Adianta, briefing. Só tem selvagem, meu irmão. Né? Selvagem... canibal, né? Coisas assim. Eu não sei, cara. Por isso que eu acho que os pilotos da F1 Virtual, eles correm com batimento acima de 300. Então, pra ter uma parada na casa com ele. Porque é muito intenso. É muito intenso. Eles não dão trégua, amigo. Não dão trégua. Fofa é pra rir. Olha esses lances. Não tem como não correr e assistir. É bom, né? Será que agora larga pelo menos 2 curvas? Será, meu irmão? Queiroz, calma, olha o coração, tô estressado já. E mesmo fazer uma figurinha pros membros, principalmente de batida, tu gosta, né? Vou pedir pra alguém fazer essas artes, viu? Ó, Wellington. Tu gosta, né, Wellington, dessas figurinhas no chat? Delícia. Vamos pra volta 7 num total de... Será que vai ter corrida, gente? Será que vamos ter corrida, gente? Vamos pra volta 7 num total de 20. Juntando as 7 voltas, foram 5 com bandeira verde. 5 curvas com bandeira verde. Já dá o pé lá na frente, Rafa Hulk. Suete é o segundo. Vamos ver quem é que vai ser.
o piloto, emoção dessa relargada. Já fiquei ali com o Lucas, porque o homem hoje ele tá bem alegre, hein? Hoje ele tá alegre e saltitante. Atrás nós temos o Josh com o Bruno. Ó o Bruno lá fora já. Já teve um toque lá com o Josh. E aí vem o Leco pra cima dele. E vem com gosto o Leco, hein? E vem sedento o Leco, rapaz. É, fez a ultrapassagem e quase que veio pra cima também do Bruno. A maior corrida que nós já tivemos, por enquanto, hein? Durou o quê? 5 curvas. Aí você vê o Gabriel pra cima. Tem o Gabriel pra cima dele também, ó. Escapada do Josh. Pressão pra cima do Josh ali. Marca o Gabriel. E o Gabriel também. Cadê o Samuca? Vai pra cima do Heitor Mônaco. Aí, Samuca. É, aí... Aí, se for botar de lado, vai, a gente já sabe até como é que é o desfecho. Tirou um pouquinho o pé ali, ficou chuchu, beleza. Gabriel Boy pra cima do Lucas. Lucas que hoje está sedento por movimentações mais clássicas, né? Vou ficar de olho aqui nessa briga com 4 pilotos. Cadê o Leco? Pra cima do Bruno GT, ó. Tentando botar pressão aí o Leco. Aí você vê a briga da Haas com o Marco Gabriel. O Josh com o Marco Gabriel. O Marco Gabriel tentando mergulhar. É aí? Aí é meio esquisito, hein? Vai ter que dar espaço, e aí o Josh vai lá fora. Tentou dar espaço pro coleguinha, faltou pista pra ele, foi lá fora o Josh. Rafael Quintão é o primeiro, vai tentando abrir em relação ao Suete. Vai tentando respirar em relação ao Suete, o Rafa Hulk. Aí você vê o Samuca. Pra cima do Heitor Mônaco, deu uma chacoalhada ali. Deu uma dançada. Machou uma dançada de funk ali. Aí você vê o Gabriel passando do Marcos Gabriel, bonito ultrapassagem, só que aí chacoalhou, só que aí dançou, vai tomar o troco agora, será? Eu quero ver a próxima curva, hein? Essa curva aqui não tem lá muito espaço pra dividir, né, lado a lado, vamos ver. Vai faltar espaço ou não vai? Coisa linda, coisa bacana, coisa limpa, rapaz, olha o Gabriel, indo lá fora pra dar espaço pro colega. Agora esse retorno aí também, não foi lá essas coisas todas, né, seu Gabriel? Foi lá fora pra poder dividir curva. Que menino, que cavaleiro, um gentleman, né? Que menino cavaleiro esse Gabriel, rapaz. Aí você vê Heitor Mônaco, pede na posição pro Samuca. Gabriel Boys agora pra cima. O Gabriel vindo de novo pra cima do Mar Gabriel. Esse pega dos dois tá ficando bacana. E o Josh tá pra cima, o Rafael Luiz também pra cima dos dois. Olha como ele vem todo pimposo. Olha só, agora ele vai. Olha, mano, não sei se vai ter reta pra ele. Vai mergulhar, pai? Não, não vai, né? Pensei que ia ter coragem. Pensei que ia socar o pé. Aí você veio daí, conseguiu voltar. Conectou-se com a nave mãe, tá pra cima. Opa! Ó o Lucas aí! Ai, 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 ai. E vai dar ré pra pista o Lucas. Eita, Lucas! Rapaz, o Lucas, olha só. Pra tirar a carteira de motorista do Lucas, hein? Vou te contar. Vou ter que usar carro de Lego, né, pai? Vai ter que usar, meu amigo. Olha, dando freada na cara do... Meu Deus, o troféu barbeiro da noite, o Lucas, hoje eu vou contar pra tu o negócio. Mas essa volta pra dentro da pista aí, neném. Neném. Existe. Existe. O que o Lucas não tá fazendo nos campeonatos aqui, ele tá gastando no fofão, hein, bicho. Que é isso? Não pode. Não pode, papai. Não pode. Meu amigo. E olha, o fantasma tá desligado e apareceu o fantasma na hora que ele voltou de novo, bicho. Porque era pra ter sido mais uns dois corpos tirados ali no meio, hein? Aí nós temos o Rafael primeiro. Deve ter parado ali pit stop. Eu não tô nem aí pra parar de pit stop. A verdade é essa. Eu quero saber o que aconteceu lá com o Lucas, meu irmão. Meu irmão. Rodou, neném. Fica na tua. Não vai se movimentar, não, papai. Não se movimenta, não. Porque se tu se movimentar, ele tá no traçado, ó. Ó, ó, ó. A gente vai ver. Ele vai rodar. Ele roda só, né? Roda só. 4 décimos na frente do Gabriel. Fica aí. Fica aí, papai. Fica lá. Quase que levantava voo o carro do Starboy, hein? Ele vai voltar pra pista, ó. Aí vai ver a McLaren também, ó. Arrancando um pedaço de bico. E ficou fantasma e arrancou um pedaço. E aí, olha só. Olha o cavalo de pau. Que isso. Que isso, velho. Não, aí eu vou contar pra tu. Eu teria medo. Teria medo de ser instrutor do Lucas andando de carro. Hein? Eu teria. Eu, Queiroz, eu teria medo. Eu falo assim, rapaz, vamos fazer um carro
um carro em, em peças de Lego, a gente bota ali um motorzinho de mobilete nela, e aí o Gabriel, o Lucas vai pra pista, porque, meu Deus, não pode, né, Lucas? Olha só, o carro do Starboy, ele tentou levantar voo, cara, igual um canguru, ó. De novo. Que coisa linda, hein? Olha, aí, ó. Essa bola de ping-pong pulando, de novo. Que é isso? É muito sem nexo o jogo, né? Você vê que o jogo é sem nexo, hein, meu irmão? Olha aí, olha só. Não, olha isso. Esse pulinho desse carro é uma coisa fantástica. Deu sorte que ficou fantasma o carro dele agora. Senão tinha ido também pra arrasta pra cima, o Leleco. É. Tivemos uma volta de safety de DRS. Rapaz. Lance Luxcolo. E não precisa falar mais nada, é. O cara rodou pra voltar pra pista depois de ré. Não. A vida cobra, seu Luque. Teve lance bom, tá aqui. Mais que isso aqui, Dani? Lucas voltou e voltou pro meio da pista. Olha o Starboy. Rapaz, imagina a Gabi Guimarães assistindo seus fofãs, hein, Queiroz? Gabi Guimarães. Quem é Gabi Guimarães? Gabi Guimarães? Eu tô... Agora eu fiquei curioso pra saber quem é, viu, Vini? Tem gente que eu não conheço, não, cara. Eu nem vi o carro dele, eu sei. Imagina, Starboy. Lucas tá de onda. Pior que ele dá ré no final da curva. Aí, ó. É, o pessoal vai pegar aí. Canguru na Austrália, tá certo, meu? O engraçado é que ele mesmo não dá NC. Impressionante. É, ele vai escapando. Na verdade, ele abandonou o Lucas. Se ele não vai pra frente, eu passava de boa. Então, eu tinha que ter tirado o carro. Dali não, né, papai? Deixa o carro parado e deixa os caras passarem, né? 11ª volta de vídeo, safety car vai passeando pela pista. Um dia você é bonito igual o Queiroz. Valeu, grande Felipe. Obrigado pelo hoje. Eu fico todo arrepiado. Fofã é só no sofá, na pista é raiva, esperando o Suete se matar. Será que o Suete hoje vai se arrebentar de novo? Obrigado a cada um de vocês. Em que audiência? Deixa eu até conferir aqui. Que é isso? 60 pessoas ao vivo, correndo na segunda-feira à noite? De arrepiar. Estamos com 48 likes. Você não deixou o seu like, não? Tenho certeza que você não deixou o like. Olha só que loucura, né? Aqui, ó, 10 voltas, já aconteceu tanta coisa. O que aconteceu aqui em 10 voltas vai acontecer na Fórmula 1 o ano todo, meu irmão. Aparece aqui, Lucas, some não. É, meu irmão. Não, chama o Suete, senão a bruxa vai pegar ele. Quantos ovos tu ganhou ontem, Queiroz? É, ovo de Páscoa? Ovo de Páscoa ganhei nenhum, ganhei só bate chocolate ontem. Deixa o Shaq rir de você. É, cadê o Lucas, meu irmão? Meu amigo, que patifaria, adoro. Valeu, André. Merece fazer outro lobo pro povo que ficou no chat, hein, Queiroz? Vini, não dá, né, Vini? Não dá. A mulher já tá aqui dormindo do meu lado. Lembrando, gente, o Queiroz não tem estúdio. É num quarto. Tem mais fio aqui do que coisa. Você tá entendendo ou não? Eu já postei no meu Instagram lá, o estúdio aqui do canal, né? Vai lá conferir, Vini. Olha lá no meu Instagram, Vini, pra você ver. Meu carro quebrou todo, bati sozinho. A Ferrari passou quebrando minha asa e tentei ir pra frente. Quando tomei batida, eu fui pra trás, deu o DNF. É. A culpa não é tua, Lucas, ali. A culpa não é do Lucas, gente. O Bruno ficou na pista com o pneu gasto, hein? O Bruno com o pneu de 9 voltas na pista, o Gabriel com o pneu de 5, o Rafael Luiz com o pneu de 6. Se prepare aí, meu irmão. Se prepare aí. Que o Lucas ainda pode sair de santo hoje, hein? Vai ter muita coisa boa pra você que tá do outro lado ainda com a gente nessa segunda-feira. Só começando a semana de F1 virtual pra você. Já dá o pé o Bruno. Vamos embora pra 12ª volta. Segura, meu irmão, que eu quero ver. Bruno com o pneu. Gasto, todo mundo de pneu novo pra cima. Vê como é que vem o Pedro Gabriel ali pra cima do Conceiro. Ó como já vai colado ali, Mar Gabriel. Já vai pra cima do Conceiro e Mar Gabriel. E vão pra cima também do Rafael Luiz. Olha só a pressão, ó. Vem pra tentar mergulhar. Opa, Brunão, escapou e rodou. Brunão. Aí você vê o Conceiro se pegando. Ih, rapaz. Que lag é esse, neném? Que lag é esse, papai? É o Mar Gabriel, bateu e saiu do lado. Não pode, né, seu Mar Gabriel? Tem que abandonar na pista, não, papai. Não pode, não, seu Mar Gabriel. Tem que abandonar no box, neném. Saiu do lado, Mar Gabriel. Acho que gostou do que aconteceu com ele ali, hein? É você ver o Heitor Mônaco indo pra cima do Gabriel. Você vê o Heitor Mônaco indo pra cima? Lembrando que o Gabriel tá com o pneu já gasto, né?
Aí vai mergulhão e tomou no coração do Gabriel agora. É, a próxima curva é meio apertada pra ficar lado a lado. Gabriel vai lá fora e aí faz a ultrapassagem o Heitor. Aí Mar Gabriel brigando com o Leco. Mar Gabriel brigando. A verdade é que bateu foi o Bruno Dieteiro. Mar Gabriel deve ter caído mesmo do lobby, né? Aí dá aquele lagzinho legal, o Rafael Luiz. Que recomeço de corrida é esse, meu irmão? Aí você vê o Samuque indo pra cima do Suede, Suede pra cima do Rafa Huck. Vamos na 13ª volta no total de 20. Tem muita cabeça pra rolar ainda pelo jeito, hein? Aí você vê o Leco pra cima do Rafael Luiz, ó. É, pega um atrás do outro e aqui você sabe que não vai perder nada. Passa reto o Rafael Luiz. Aí tem que ter cuidado com o retorno agora, neném. Tem que ter cuidado com o retorno agora pra não catar corpo. Vem pra cima dele e da Hildo. Aí vem também o Mar Gabriel agora. É, colocando de lado ali pra cima. Faz a ultrapassar. Que categoria, hein? Que menino totoso, rapaz. Aí você vê o Josh indo pra cima também, ó. Lembrando que é o boot, né? Lembrando que é o boot do Mar Gabriel. E lá na frente o Suete vai quase perdendo o DRS do Rafa Huck já, hein? Suete reconhecível hoje. Não parece aquele Suete de outras noites de gala, hein, seu Suete? Irreconhecível Suete de Mel. Aí você vai ver na briga. Briga pela liderança da prova. O Suete tá quase perdendo a asa. Não pode nem pensar em errar o terceiro setor, porque senão pode perder o DRS. Aí você vê Rafa Huck, ó. Encontrou o ritmo com o pneu branco, hein? O Suete vem tomando pressão, é do Samuca, amigo. Suete tem que olhar no retrovisor, não é nem pra frente, é pra trás. Aí o Josh. Eita! Rafael Luiz vem tomando pressão do Josh. Lá na frente você vê o Rafa Huck fazendo a melhor volta, faz 1:19.7. Suete. A culpa foi do Luke, ele deu NC nos três carros já. Não, ô, seu fracassado, vou ter que silenciar o seu fracassado. O homem hoje tá polêmico, hein, seu fracassado. Você tá de sacanagem, seu fracassado. Aí você vê o Suete, ó, tentando ficar no DRS do Rafa Huck. O Rafa Huck tinha aberto um segundo, agora já perdeu toda a vantagem. Já perdeu toda a vantagem do Rafa Huck, não tirou DRS nenhum. Vamos para as últimas 5 voltas de corrida. Tem muita coisa para rolar ainda, hein? Tem muita cabeça para rolar ainda, meu irmão. Meu amigo, só lances maravilhosos. O Lucas hoje, entretenimento puro. Aí não pode ofender o menino não, fracassado. Não pode não. Não pode ofender o menino não, seu fracassado. Ofensa é que não pode, seu fracassado. Não pode ofender o coleguinha no chat. Vai acabar com o safety car, Vini. Não. Que é isso. Vamos torcer, tem 4 pilotos brigando pela vitória. Aí você vê o Leco, olha o Leco. Passando do Pedro com o cera. Aí o Pedro dá uma erradinha. Dá uma escapada ali o Pedro. Agora vem o Daildo. Todo pipo, só não tem bateria, né? Não tem bateria, não tem ar, mas ele tem vontade, pelo jeito. Olha como ele se aproxima, é. Não tem espaço, né? Se tivesse ali uma portinha. Eita, nós. Ai, hein? Pedro Colceira e Daildo. Liga que ficou um pouco mais esquisita. Aí você vê o Heitor Mônaco fazendo a melhor volta, faz 1:19.7. É o único piloto lá da frente com composto macio. Safety car ainda tem gás, vamos ver, né? Vamos ver se acontecer algum lance Lux Collo aqui, se ele vai entrar. Aí você vê o mergulho do Daildo, ó. Vai pra cima do Pedro Colceiro e faz a ultrapassagem. Vai embora o Daildo. Pegou o DRS de novo o Daildo, né? Lembrando que é só um ponto de aferição pra entrar na reta principal, então ele consegue a ultrapassagem. Vê se consegue tirar o DRS agora. Aí você vê Heitor Mônaco, você vê Samuca, você vê Suete, você vê Rafa Huck. Os 4 primeiros colocados na briga pela vitória. Aí você vê o Suete. Olha como se aproxima o Suete, ó. Olha como ele cola, papai. Olha como ele vem legal. Ele vem todo pimpozinho. Vem, gotodinho. Vem, fofuxo. Vem, Suete. Tá com o Samuca também. Tá marcando o colado. Lembrando que o Samuca tá de pneu amarelo, o Heitor Mônaco tá de macio, o Suete e o Rafa Huck de pneu branco. Aí você vê o Pedro Colceiro, pra... ah, vai o Pedro de novo. Gostou da brincadeira, cuida aí do seu Pedro Colceiro, hein? Aí você vê o Marco Gabriel, que vai tentando chegar, assumiu o carro já o Marco Gabriel, vai tentando chegar pra briga com o Pedro Colceiro e com o Idaildo. Aí você vê o Josh, vamos ver lá na frente de novo. Rafa Huck, Suete, Samuca e Heitor Mônaco. Se pega tá gostoso, hein? Esse pega tá gostoso. Já tô juntando 200 mil que tu disse. Quero te ter pra mim. Tá juntando, né, 200 mil? Ah, eu fico feliz se você juntar 200 mil e me ter, viu? 200 mil mesmo pra me ter? Ah, tô vendido. Vamos pras últimas 4 voltas. Geral se respeitando. Valendo o título, geral não sai pro carnaval. Ah, vai ficar tranquilo aí que a última volta tu vai ver.
A última volta, se continuar assim a fila com os quatro, tu vai ver a última volta, você vai ter respeito, hein? Forfã 2 às 11h30, Queiroz. Não, GB7, não tem condição, né? Não tem condição. Senão aí eu vou expulso de casa, a polícia vem bater aqui na porta, porque não pode, cara. É dentro do quarto. Dentro do quarto não tem condição. Se eu tivesse no estúdio, a gente fazia até de madrugada, mas não dá. Vamos pra volta 17. Últimas quatro voltas de corrida, a briga pela vitória, hein? A briga pela vitória ainda tá em aberto. Aí, Samuca. Vamos ver se o Suete vai deixar para a última volta. Os quatro primeiros numa briga muito interessante. Cadê o Marco Gabriel? Para cima do Colseiro. É para cima do Colseiro aí, Marco Gabriel. Vai vir ai, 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 hein? É, de jeito aí não vai, não. Desse jeito aí, só se for no cemitério, papai. Deixa eu ver lá como é que tá. Eitor Mônaco, Samuca, Suete, Rapaú. Os quatro primeiros colocados. Vamos embora. Aí, Rafael Luiz tomando punição lá atrás dele, que é o 13º. Tomou até uma volta ali, o Rafael. Tomou uma voltinha nisso. O Rafael tá saindo do pit stop agora. Rafael Luiz desclassificado. Desclassificado, Rafael Luiz. A galera vai passar pelo boot dele agora, ó. Vai passar pelo boot do Rafael Luiz. Já, já eu quero ficar de olho aqui nesse boot, né? Já assumiu esses boot também. Eu vou te contar. Ultimamente tá assumindo rápido, hein? Tá vendo Mar Gabriel pra cima do Colseiro. Já temos então 8 abandonos nessa noite, hein? Somente 12 sobreviventes. 17 voltas, 12 sobreviventes. Aí, Daildo, olha a briga. Olha só essa briga, meu. No meio do miolo. Lá na frente o Suete vai pra liderança. Faz a manobra pra cima do Rafa Huck. O Rafa Huck pode tomar sufoco agora do Samuca porque ele não tem a asa. Suete assume a ponta, hein? Ah, olha só o Suete. Não sei se é o momento mais oportuno pra assumir a liderança da prova, não, hein? Aí o Bruno, rodou lá na frente o Bruno. Aí você vê Marcos Gabriel passando no Colseiro, ó. Vai embora Marcos Gabriel. Oitava posição pra ele agora. Aí viu o Idaildo também pra cima do Colseiro, ó. É, ó como vem cheio de coragem, ó. Ó como vem cheio de coragem. É, vai mergulhar, Idaildo. Tá com esse freio todo, pai? Ah não, tirou o pé. Aí o Josh vem pra cima dele. Lá atrás o Bruno ficou solitário. Aí você vê Suete, Rafa Huck, Samuca, Eitor Mônaco, os quatro primeiros, vamos até a última volta, hein? Vamos até a última volta. O Rafa joga com o Fanatec, exatamente, velho. O Rafa joga com o Fanatec. Agora que viu o DNC, é F23 ou F1 Off Duty? É, meu irmão. Battlefield, Battlefield. Aqui é um Battle Royale do Fórmula 1, né? Vamos aí para as últimas duas voltas. Deixa eu ver lá como é que tá o Idaildo para cima do Colseiro, que esses dois também. Esses dois também. Então, no entretenimento ali, que eu vou te contar uma coisa. Vai sobrar pro Josh já já, hein? Vamos ver quem vai abrir a última volta na primeira posição. Não é coisa boa. Não é coisa boa abrir a última volta na liderança. Façam suas apostas aí quem leva. Suete, Rafa Huck, Samuca e Heitor. E aí vamos... Ó, o Suete, ele falou com o Arquibes pipocou. O Arquibes deu uma pipocada lá correndo com o Rafa Huck, né? Aí ele cutucou o cara. Será que dessa vez vai ser ele que vai perder pro Rafa Huck pipocando, meu irmão? Aí você vê o Idaildo fazendo a ultrapassagem pra cima do Colseiro. Vai embora o Idaildo. Opa! Opa! Rodou o Marcos Gabriel na frente dessa galera. Quase que dá. Que é isso? Que é isso, amigo? Bateu em quem, cara? Pareceu o pênalti lá no Ayrton Lucas, meu irmão, do Flamengo, aquele NC com delay, meu irmão. Vamos daqui a pouquinho ver esse lance sobrenatural, hein? Daqui a pouquinho vamos ver um lance sobrenatural. Aí mais um abandono, Bruno GT. Somente 9 sobreviventes. Vamos ver esse NC sobrenatural já já, hein? Tá fora Gabriel Boy também. Mais um que vai embora, Gabriel Borges bateu no carro da Williams. Bateu no carro da Williams, Gabriel Borges. Aí você vê Rafa Huck fazendo a ultrapassagem para cima do Suete. Vamos para a última volta, 8 sobreviventes. Aí você vê o Samuca para cima do Suete. O Suete sem asa móvel. Perde a posição pro Samuca. É, Suete. A pipocada veio, pai. A pipocada veio. Vamos para a última volta. Rafa Huck, Samuca e Suete. Falou tanto da pipocada do Arquibes, o Suete que vai fazer a mesma coisa, hein? E agora, pai? Agora é bateria para baixo. Eu quero ver, meu irmão.
Agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Quem é que vai deixar pra atacar no último momento? Quem vai atacar agora? O Suede. Tentou o mergulho. Samuca bateu a porta na cara dele. Esse final de corrida ficou bacana. Vai ter copo tirado aqui. Vai faltar espaço pra algum dos quatro. Aí você vê o Suede. Ele vai pra cima do Samuca. O Samuca vai tentar o bote agora. Samuca vai tentar o bote agora. Lá vem o Suede. Bateria pra baixo. Ele vai forçar o Samuca aí pra cima do Rafa Huck, ó. Lá vai o Suede. Vai faltar espaço agora. O Samuca vai ter que tentar o devaneio. É agora, neném. Se não for agora, não é nunca mais. Ei, o Samuca foi embora. Perdeu a traseira o Samuca. Ficou a cara do Suede agora pro... Ei, Samuca perdeu a traseira, perdeu a cabeça total nessa última volta o Samuca. O Rafa Huck vem pra vencer. Suede tirou tanta onda com a cara do arquivo. Perdeu. Aí vai perder pro Rafa Huck também agora. Ô, coisa bem feita, hein, Suede? Ô, coisa bem feita. Rafa Huck pra mais uma vitória. Primeira posição pra ele. Suede o segundo. O Heitor Moura com punição fica na quarta posição. O Samuca é o terceiro. Uma grande prova. E o Samuca se perdeu. Vamos ver o NC Gasparzinho, hein? Vamos ver o NC Gasparzinho. Ali teve um salto temporal, né? Ali teve um salto temporal de décadas, hein? Somente 8 pilotos terminando a prova. Uma grande corrida. Grande prova. Quem foi o novo inscrito do canal, meu garoto? Teve mensagem lá de novo inscrito. Grande Herbert Gameplay. Bem-vindo, Herbert. Deve ter se divertido, meu garoto. Lance do Monstro Luca. Qual o lance? Qual o lance, pai? Qual o lance que você quer ver do Grande Luca? Vamos ver primeiro o NC Gasparzinho, hein? O NC Gasparzinho. Deixa eu só passar o extrato da corrida. Vamos lá. Rafa Huck é o primeiro. Suede segundo. Samuco terceiro. Heitor Mônico quarto. Depois o Leco. Gabriel, Josh e Daúdio são os 8 que terminaram a prova. Gabriel Borges, Pedro Coutinho, Marcos Gabriel, Bruno, Lucas, Starboy, Caio, João, Pedro, Wellington, Van Dijk, o Jefferson, Marco e o Rafael Luiz são os 12. Que é isso? Os 12 que não acabaram a corrida. Vamos ver o replay? Vamos ver na câmera lenta onde que seu Pedro Coutinho bateu o carro. Tem um salto temporal. Tem um salto temporal. Um mínimo esquisito. Ó, vamos ver, ó. Preste bastante atenção no que vai acontecer nos seus olhos agora. O Marcos Gabriel rodou, ó. Tá ali, tá rodado, Marcos Gabriel. Aí. Aí, ó. Que isso? Aonde que ele bateu? Aonde que o Pedro Coutinho bateu? Se tiver a câmera tua aí, Pedro, pode mandar pro Queiroz, Pedro. Manda aí, que eu fiquei curioso. Gravou, né, pai? Tem que ter gravado a corrida, não é possível, né? Porque eu quero ver da tua câmera. Tem que ter acontecido alguma atrocidade muito grande aqui. Olha. Ai, ai, ai. O que que te apareceu? Um muro ali? Apareceu um muro, papai. Só pode ter aparecido um muro, meu irmão. Olha aí de novo. Olha aí. Que isso, cara? Aonde que Pedro Coutinho bateu, meu irmão? Rapaz, que lance é esse, hein? Não tinha coisa mais maravilhosa pra acontecer do que esse final. Replay do Lucas. Cara, qual é o replay do Lucas? Qual é o replay do Lucas? Qual é o replay do Lucas? O lance lá da ré? Vamos ver de novo a ré? Você quer ver a ré, meu irmão? Você gosta também, né? Tu gosta, né, o fracassado? Ô, bicho pra gostar de ver o queimar os outros de graça, meu irmão. Vamos ver de novo a ré do Lucas. Vamos ver de novo a ré do Lucas. Vamos ver. Homenagem ao seu fracassado. E tá numa noite de gala hoje, seu fracassado, hein? Tá numa noite de gala hoje, hein? Vendo todo mundo fracassando, hein? Vamos ver de novo, ó.
Tá aí o lance, pai. Tá aí o lance. Eita, não. Que coisa linda, hein? Que coisa linda, hein, pai? Hã? Vamos ver de novo? É de novo, o Luca aí pra ele dormir, sonhar com os anjos, hein? Hoje o homem foi o barbeiro da noite. Hoje o homem foi o barbeiro, ele pensou que ia ficar parado, aí depois ele, né, vamos mexer. Aí pegou o pobre do Starboy vendido. Foi demais, hein, gente? Foi demais. De novo, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ficar com a gente para as próximas transmissões. Que é isso? 400 visualizações em uma live de apenas 1 hora e 15 minutos. Obrigado, gente. Cuide-se muito bem. Lembrando que amanhã tem mais corrida pra você aqui no canal Games. Amanhã tem campeonato. Amanhã tem campeonato pra você a partir das 8h30, que o Heróizinho estará com vocês. Acredito que possa ter também algum forfã, tá? Vai ter algum forfã também aí de tarde. Então fique de olho, que o Heróizinho amanhã vai estar de boa na Lagoa, chegando, fazendo as suas obrigações, ou bater um papo com vocês aí também à tarde. Beleza, gente? Não esqueça de se inscrever, ficar aqui, porque todo dia tem conteúdo de F1 virtual, conteúdo de muita qualidade para você ficar antenado no mundo do F1 online. Forte abraço do Queiroz, cuide-se muito bem, canal Games MS, automobilismo virtual de verdade e real também agora, né? Você acompanha aqui. Fui!